Um gênio, um criador, o primeiro a, em 1979, fazer um desfile na Muralha da China. Hoje a gente vai falar sobre a trajetória do grande mestre Pierre Cardin. Bora descomplicar? Ele nasce no dia 7 de julho de 1922 em Santa Croce, no Vêneto, na Itália. Cardin, como tantas famílias do Vêneto, tantos nomes do Vêneto, termina em IN. E aí o acento, a acentuação do nome vai para o final. Balin. Cardin. Mas sua família se transfere para a França, onde Pietro se torna Pierre e Cardin se torna Cardin. Isso era muito comum acontecer, as pessoas nacionalizarem os nomes. E assim, aos 16 anos, Pierre Cardin sai de casa. Vai trabalhar na Cruz Vermelha em Paris e em Paris, no dia, era um domingo, outubro de 1945. Paris comemorava a liberação de Paris. Paris liberta dos alemães, liberta da Segunda Guerra, e Pierre Cardin tinha um nome. O nome que ele tinha era Monsieur Waldener. Esse tal de Monsieur Waldener, esse senhor, iria ser aquele que ajudaria Cardin a realizar seu sonho, se transformar em costureiro. Jovem, aos 18 anos, ele vai andando na Rue du Faubourg Saint-Honoré com um endereço na mão, nesse papelzinho, o endereço do Monsieur Waldener. Ele para um senhor na rua e pergunta: "Por favor, onde é o número tal?" O senhor pergunta para ele: "Para que você quer ir nesse número?" "Eu preciso encontrar Monsieur Waldener." "Monsieur Waldener, sou eu." Gente, olha que coincidência! Ele fala que, assim, sabe quando tudo conspira a favor? Era para ser. Num domingo. Pouca gente na rua, se bem que era a liberação de Paris. Mas, enfim, a primeira pessoa que ele pergunta era justamente aquela que ele estava procurando. Em Paris. Não era assim, né? Aquelas cidadezinhas que é uma igreja, dois cachorros, não é isso? Enfim, esse Monsieur Waldener vai logo colocá-lo em uma das maisons de couture mais conhecidas da época. Mais conhecidas da época, era a Chez Pacquin. Ele vai trabalhar com Jeanne Pacquin. Ele entra na maison de Jeanne Pacquin, em seguida ele vai para Schiaparelli, e na Schiaparelli ele já conhece a galera, né? Jean Cocteau, Messie Bérard. E assim, em 1946, ele entra para Maison Dior. Na Maison Dior, ele vai aprender e vai chegar a ser o premier tailleur, o primeiro de corte da Maison Dior. Naquela época, tinha muitas festas assim de bailes, umas, como eu já comentei com vocês, bailes à fantasia, bailes de máscara, e vai ser ele que vai fazer a famosa fantasia de leão que Christian Dior vai usar em um desses bailes, que vai ser super fotografado, vai ficar super conhecido na época. E aí ele tinha um pouco daquela coisa de o jovem talento. Sabe como é? Ele também vai fazer o figurino da peça A Bela e a Fera, de Jean Cocteau.
Só aí a gente já coloca ele no métier ali dos artistas. Então já faz aquele burburinho. Bom, isso aí é em 1948. Ele chega lá na Dior, já estava muito bem na fita, conhecido, e ele sente que para crescer era preciso sair da Dior e montar a sua própria maison, a sua própria casa. E assim ele fez. Primeiro ele montou um ateliê. Em seguida, o ateliê, no ano seguinte, olha, eu tenho aqui, ó, em 53, ele vai lançar a sua coleção, primeira coleção de alta costura, e se torna membro da Chambre Syndicale. Logo em seguida, em 54, ele vai abrir sua primeira loja, a Eve. Eva. Eva. E aí? Ele era visionário, sabe? Ele gostava assim de. Ele considerava o costume, o vestuário, como um dos símbolos mais representativos do ser humano. E ele ponderava assim: pensa, um homem nu no deserto. Quem é esse homem? Qual o país dele? O que que ele faz? Ele vem de um país frio, de um país quente? Aí ele dizia que sem a roupa, muito da identidade de uma pessoa era perdida. Porque se você, e a gente que vive tempos de imagem, né? A gente tem muito essa relação. Claro que a gente vai falar de feições, a gente vai falar de maquiagem, de corte de cabelo, né? Bigode, tralalá. Mas eu concordo que certos símbolos são transmitidos por meio do vestuário e hoje em dia por meio da tecnologia também, né? A gente facilmente aponta vários detalhes tecnológicos em uma pessoa. Aí ele dizia que era muito difícil saber a profissão, se era do calor, se era do vinho, e que ele tinha uma visão pontual, uma visão particular, uma visão que ele mesmo inventou sem livros. Ele dizia que ele gostava assim do futuro, que o seu interesse era o futuro e que para isso, vivendo o presente, o seu olhar era sempre o futuro, criar sempre para o amanhã e ele sempre mirava o amanhã. Daí a eterna dificuldade dele fazer alguma referência ao passado. Porque ele sempre estava curioso para saber o que ia acontecer. A gente está falando aí de meados de anos 50, né? Eu falei que ele abriu a loja em 54. Tudo bem. Ele resolve. Ele dizia que a moda corresponde a um meio ambiente. E seguindo essa máxima, ele resolve criar um estilo, que segundo ele, era o mesmo que uma personalidade. Você ter um estilo. E o estilo dele seria sempre buscar ser moderno. Depois ele falou que ele se sentiu muito idiota em ter falado isso, sabe? Que ele achou assim que ele foi infantil, essa coisa de achar que ele era quem ia comunicar a modernidade. Mas naquela época, essa era a ideia dele. Jovem, a gente está falando aí, olha, se é 53, 54, 54, a gente está falando de um cara de 22 anos de idade, né? Praticamente, é isso? Não. Ele nasceu em 22. Você que é bom? Quase a 30, 30 anos. 30 anos. Por aí, seus 30. Tá bom. 30, 32. É meio tá se achando, né? Mas o negócio dele era o seguinte. Ele gostava muito da simetria. E lógico, se você gosta de simetria, você flerta um pouco com a assimetria.
e ele gostava muito da geometria. Se vocês lembrarem do que a gente já conversou sobre Dior e tudo mais, a gente vai ver que tinha muitas formas de trapézio, muitas formas triangulares, muitas formas de ampulheta. Tudo isso já tinha sido visitado na moda. Mas ele vai pegar uma forma que ninguém tinha usado. O redondo, o círculo, a esfera, que para ele era o perfeito, era aquilo que não tinha início, não tinha fim, era o infinito. E era o que lembrava o maior interesse dele, que é onde ele depositava o futuro, que era o universo. Aí, nessa época, a gente já está flertando com a conquista do espaço, que aconteceu logo no início dos anos 60. Aquela, né, busca para a gente conquistar o espaço, que era uma forma de poder. Então, de certa forma, também você trazendo a modernidade em formas espaciais, você tem o poder da moda. Você tem o poder do vestir de uma época. Aí, ele vai fazer coisas do tipo anti-tailleur, umas construções dessa forma. Vai dizer que ele se inspira no cosmos, era cosmos, anti-tailleur, é umas coisas assim muito viajantes, entendeu? Que ele vai fazer. E aí, a satélite, achei aqui na minha anotação, satélite. Quando Neil Armstrong vai à Lua, ele fica tão fascinado, que ele faz de tudo para anos mais tarde ser a única pessoa até hoje, além do Neil Armstrong, a conseguir vestir o macacão de astronauta, o macacão espacial, que o Neil Armstrong usou para pisar na Lua. Para vocês verem assim o alcance dessa viagem espacial dele. Ele era maluco pelo espaço. E ele era moderno, e ele acreditava que moderno era uma atitude a ser, assim, uma atitude de vida, como você confrontar a vida. E em cima disso ele vai construir um estilo de vida. Ele vai desenhar do abajur ao móvel, ao armário, ao carro, à cueca, a tudo, sabe aquela coisa de lifestyle? Círculo completo. Tudo. E até mesmo edição especial de garrafa de Coca-Cola, garrafa de água. Ele fez tudo dele. E aí ele fez um caminho novo, que a ideia dele era desestruturar todas as interpretações clássicas. Porque a gente tem de lembrar, o que é clássico vem lá do antigo, da Grécia Antiga, reinterpretado. Não, ele não queria nada disso. Ele queria o novo, o moderno. E aí, vai ser no final de 59, mais exatamente em 59, que ele resolve que tinha de democratizar a alta costura. Ele tinha de democratizar a moda. Uma moda para todos, todos modernos, todos falando a mesma língua. Isso foi um verdadeiro sacrilégio para a Chambre Syndicale de la Mode, que ele tinha entrado logo na sua primeira coleção de alta costura, lá em 53. E aí ele vai se ver expulso da Chambre Syndicale. Ele é expulso da Chambre Syndicale e ele resolve, então, fazer só essa moda pronta,
para vestir. O prêt-à-porter. Hum? Então, foi ele que fundou o prêt-à-porter. Big parênteses para tudo. E o Yves Saint Laurent? Ahá! Ao que consta, as más línguas, parece que os dois, por causa da ligação com a Maison Dior lá, tinham em algum momento, que era tudo o mesmo círculo, se tornado amigos. E nessa coisa de amizade, né? Ah, tô pensando em fazer isso, tô pensando em fazer aquilo. Parece que eles desenvolveram essa ideia. Evidentemente, naquele momento ali, eles já conheciam as ditas clientes. E era meio, vou fazer roupas para as minhas clientes usarem de forma mais prática. No dia a dia. Sem ser para ocasiões especiais. E a amizade acabou ali. Parece que nunca mais eles se falaram, eles tratavam assim como se, né? Sabe? Nunca ouvi falar? Nem conheço? Porque tem essa coisa de quem foi, na realidade, que começou o pronto a vestir, o prêt-à-porter, o ready to wear. Isso, França. Porque a gente vai ter a mesma realidade na Inglaterra, a gente vai ter a mesma realidade nos Estados Unidos e a gente vai ter também la moda pronta na Itália. Alguém roubou a ideia de alguém, né? Eu acho que, de certa forma, a sociedade impôs essa necessidade de fazer esse tipo de roupa. Sabe, oferta e procura? Tinha muita procura e não existia oferta. Talvez algum cliente possa ter falado, você não faz para mim, pelo menos faz isso. Eu acho que existia essa demanda social. Mas não pode ter sido uma coisa tipo, a gente conversa aqui, e aí eu comento contigo, você fala, pois é, realmente é uma coisa que seria muito bom e tal, depois que a gente sai daqui, você vai lá e pá. Eu vou lá e pá, faço. É, aí eu fico puto com você, aí, exato. E a gente para de falar. Isso, é meio assim, pelo que eu andei lendo, que aconteceu. Tá? Porque o Yves Saint Laurent vai lançar depois, o Pierre Cardin lança antes, mas parece. Aí um fala, não, eu sempre tive essa ideia, não sei o que, enfim. Essas histórias vocês já viram, acontecem, né? A gente é aqui brasileiro, assiste novela, então, é. Estamos bem acostumados. É. Tá bom, a gente sempre viu nos romances, nas histórias da literatura. Ficou mais bonito? Fico. Então tá bom. Em 57, ele vai abrir a loja Adam. Ai. Adam and Eve. Oh my God. É isso, gente. Ele era assim. Ah, tudo perfeito. Ele era o cara. Porque quem criou Adão e Eva? Deus. Ele era o Deus da moda. Deixa eu ver o que a mina tá comendo. Ah, um brinquedo. Tá bom. Voltamos do comercial. A ideia é que muitos achavam seus designs muito disruptivos, não tinha nada a ver com a cultura de moda francesa, era uma coisa assim que não tinha muito a ver. Era meio contra tudo aquilo que já estava acostumado a ser. E, como consequência, ele até hoje não é considerado assim um grande criador. Porque ele girava muito em torno dele, tinha essa coisa desse ego enorme e ele queria tocar tudo aquilo que faz parte da vida de uma pessoa. E vocês sabem muito bem que sempre tem aquela
criatura crítica que chega e fala assim, esse aí não tem foco. E aí ele vai criar coisas muito loucas, como campanhas publicitárias em blocos. Parece que está todo mundo se divertindo, né? Eu conheci uma dessas modelos que falou que isso era uma das coisas mais chatas da vida. Por quê? Vocês devem lembrar que a dificuldade de tirar, quem nunca tirou aquela foto, né, de escola, de tirar uma foto em grupo, é porque um pisca, o outro vira, o outro não estava olhando, o outro não sei o quê. Então, geralmente, as fotos de campanha publicitária, elas são uma modelo sozinha, no máximo duas pessoas. Aí, ele com essas ideias espaciais e geométricas e meio robóticas e grandiosas, ele resolve fazer o que ele chamava de stop pose. Aí ele ia lá, colocava, você tem de ficar assim, você assim, só que isso, a pessoa ficava assim uma vida. Diz que doía, que doíam os braços, que doíam as pernas. A mulher sabia, essa ex-modelo lá, que virou uma senhora que dá aula na NABA, não sei se ela ainda dá, mas eu a conheci tem uns 5, 6 anos atrás. Aí ela sabia fazer as poses todas do cardan e não sei o quê. E aí, tipo, você põe a mão assim, assim, mas aí um pé para frente, um pé para o lado, para você mostrar o detalhe da bota. Era todo assim. E tudo, o Yogi vai mostrar, vocês vão estar vendo aqui umas imagens, tudo do início da carreira ao fim em cima de círculo. O botão da bota era um círculo, a fivela era um círculo, o anel com a pedra era um círculo, tudo era círculo. Bom, inovou. Dessa forma, ele conseguiu emplacar em uma campanha publicitária, em um photoshooting, vários modelos. Lucrou. Ele vestiu os Beatles. E quando ele veste os Beatles, cara, tinha para mais ninguém. Todo mundo queria. Ele era o futuro. Mini saia, mini saia. Foi o Pierre Cardin, ou foi o Courrèges, ou foi a Mary Quant? De novo, todo mundo estava usando. Até porque antes deles, nos anos 50, já no final dos anos 50, tinham bem umas daquelas assim, menina danada, que já estava usando uma mini saiazinha. Então, mas quem introduziu a moda, a gente fica ali. Futurismo, Pierre Cardin, Courrèges, mini saia. Courrèges, Mary Quant, Pierre Cardin. Então vai ser por aí. Ele sempre vai trabalhar o contraste de cores. Cores fortes, geralmente. Você não vai ver nada de suavezinho, docinho. Mas, por causa dessas cores fortes, e devido a elas, que ele vai chamar muita atenção em 66, quando ele lança uma linha infantil. Não tinha linha infantil de moda? Tinha, tinha Dior. Mas Dior é Dior. É chique, é clássico, é elegante. Não era prática. A linha do Pierre Cardin infantil vai ser colorida, cor forte e prática. Como assim prática? Prática em abotoamento. O vestir era prático. Nessa mesma época, ele lança uma coleção masculina. Lança uma coleção masculina. Ele já não tinha uma loja masculina? Tinha, mas aí ele lança a coleção. Ou seja, homens na passarela. Primeira vez. Não existia isso. A gente nunca tinha visto um desfile masculino. Se vocês olharem para trás, essas histórias todas é sempre mulher na passarela. Dessa vez, homens na passarela. Homens se vestiam aonde? Camiseiros,
alfaiates. Mas para aquela Eva moderna, agora existia um Adão. E aí ele coloca os dois na passarela também. Pela primeira vez, a gente vai ter homem e mulher dividindo o mesmo espaço de passarela em uma mesma coleção, em um mesmo lançamento de coleção. Ou seja, o casalzinho completo, feliz, que de repente vai vestir a mesma roupa. Porque a gente tem de lembrar que nessa época a gente passa por todo um questionamento social do movimento feminista, que a mulher em busca de igualdade vai chegar até mesmo a queimar sutiã em praça pública, como a forte expressão desse movimento. Então a mulher realmente ela vai deixar de usar sutiã. E aí a gente vai ter uma série de camisetas coladinhas, coisa e tal, e o Pierre Cardin vai também usar a calça flare, vai fazer essas roupas unissex. Essa ideia de estilo de vida vai chegar ao máximo com a criação de carro nos anos 70 e ainda vai ser nos anos 70 que ele vai começar a construir o seu palácio, bolha. Uma vila, porque a gente tem de lembrar que todos eles iam passar férias aonde? Côte d'Azur. Então, vai ser fácil vocês lembrarem. Em 2015, Raf Simons estava fazendo a Dior e ele fez um desfile nesse Palais Bulha. Gente, é assim, olha. 28 cômodos, todos eles esféricos. 10 quartos, todos eles esféricos, com camas redondas. A piscina era redonda. O Pierre Cardin, em 2018, vendeu essa casa pelo valor de 335,8 milhões de dólares. Na época, era a casa à venda mais cara que existia no mercado. E ele vendeu. O Palais Bulha. Não sei quem comprou. Gente, olha, esse era o Palais Bulha. Uma peça única, assim como foram várias peças únicas dele de design. A coleção de mobiliário, no máximo duas. E aí, o que aconteceu com isso? Gerou um colecionismo tal, muito importante, até mesmo no Japão, que é onde tem um dos maiores colecionadores de móveis, Pierre Cardin, que aí vai acontecer o quê? Isso vai ser raro. Em contrapartida, porque não era produzido em série, em contrapartida, ele vai começar a colocar o nome dele em tudo. Vale dizer que ele foi o primeiro a fazer com que sua logo ficasse do lado de fora das suas roupas. Então, suas roupas passam a ter a logo do lado de fora. Não era mais uma etiqueta. Ele era uma marca. E é por isso que ele é considerado, tipo, o rei do branding, porque ele sempre disse que ele não queria ter uma etiqueta. Ele queria ter uma marca. Dizem que ele permitiu 600 diferentes licenças mundo afora. Como eu falei, entre os anos 70 e 80, ele produzia desde cueca, meia, lenço de bolso, gravata, tudo podia ser Pierre Cardin, até mesmo azulejo de banheiro podia ser Pierre Cardin. Ele permitia. A crítica era que ele teria banalizado o nome dele. Por outro lado, ele dizia, se o nome é meu e eu posso popularizar o meu nome, fazendo com que o mundo inteiro o conheça, por que se esquivar? Por que não fazer? E assim ele ganhou
bilhões, porque a empresa dele se tornou uma empresa bilionária, mas sempre muito assim desconsiderado por aqueles que se dedicavam à moda somente vestuário. Gente, eu errei. Não foram 600 consentimentos de licença. Foram 800. E tem um que foi, assim, mais uma inovação. Que foi justamente o setor ótico. Até então, nenhuma marca de moda tinha óculos de sol com sua marca. Tinha óculos de prescrição com sua marca. A armação, ele vai ser o primeiro a questionar esses modelos, os materiais e as cores. E aí ele lança uma coleção de óculos escuros, de óculos de grau e inova. É a modernidade. Se ele era capitalista, eu não sei. Não estou aqui para saber julgar, mas uma coisa é certa. Esse cara se fez sozinho. Ele não foi assim o pai ou alguém que financiou. Ele se fez sozinho. Na série Emily in Paris, eu acho que todo mundo já deve ter assistido na Netflix, tem um designer que se chama, por sinal, Pierre Cadot. Esse designer, que vive colado com seu sobrinho, dizem que foi inspirado no Pierre Cardin, que disse uma vez em entrevista que o seu maior regret, when you regret something, pesar, aquilo, arrependimento, era de não ter tido um filho, de ter se dedicado o tempo todo ao trabalho. E então, ele sempre era acompanhado de seu sobrinho, assim como na Emily in Paris. Em 2016, ele comemorou 70 anos de design. Aliás, ele comemorou 50 anos de fashion and design, ele comemorou 60 anos de fashion and design, ele adorava fazer um livro para comemorar fashion and design. E se tratando de design, ele tinha uma grande paixão. Uma paixão que nunca era mostrada nas suas coleções. Uma coisa muito louca, mas que ia muito de encontro a essa ideia dele de permear todo mundo de uma sociedade. Ele tinha uma paixão pelo Art Nouveau. E a sua coleção de Art Nouveau foi que ele fez, foi que virou o Museu Art Nouveau em Paris, que fica no primeiro andar do restaurante Maxim's, que ele também comprou, que foi um símbolo, é um símbolo parisiense, que começou lá no Art Nouveau. Ele manteve, ele abriu outros Maxim's, em Bruxelas, na China, mas ele comprou o Maxim's em 81, mas ele acabou fechando e ficando só com o Maxim's de Paris. Então, embaixo você tem até hoje um jantar acompanhado de música de orquestra, como acontecia no Art Nouveau, um ambiente completamente Art Nouveau, e em cima você tem um museu do Art Nouveau. Vale super a pena visitar. É uma visita rápida, então não é que vai tomar todo o seu tempo, para quem não gosta muito de ficar nessa coisa de museu. E em 2014, ele vai inaugurar também em Paris o seu museu, com suas criações e coleções. E em frente tem uma loja que você pode comprar umas coisas do Pierre Cardin, porque afinal de contas ele sabia fazer branding. Inclusive, foi muito criticado quando ele pegou e fez tudo do Maxim's, chocolatinho, chazinho. Como assim um restaurante vai ter chocolatinho, chazinho? Ele fez. Então, sempre, como é que eu posso ganhar dinheiro com isso? Branding. Para o Pierre Cardin, moda
tinha um sentido psicológico, social, que era útil para ser analisado, mas não era necessário. Porque o que ele achava mesmo, é importante a gente ter isso em mente quando a gente olha alguma criação do Pierre Cardin, era estilo e design. Ele compreendia a moda, vestuário e todo o entorno por meio do design. Mas ele criou um pupilo, sim, alguém que também revolucionou a moda. Sabe quem foi? Jean-Paul Gaultier. Foi o primeiro emprego do Jean-Paul Gaultier. O Jean-Paul Gaultier, quando fez 18 anos, pegou vários desenhos e mandou para várias casas. E o telefone da casa da sua avó tocou no dia que ele estava fazendo 18 anos. Chez Pierre Cardin. Ele entrou para a casa Pierre Cardin, tanto é que o Pierre Cardin foi aos desfiles dele, quando ele, então, fez sua marca. E ele diz que com Pierre Cardin ele aprendeu uma grande lição: a liberdade. Pierre Cardin sempre trabalhou. Ele dizia que isso que o mantinha jovem, assim como a Coco Chanel. E, em 29 de dezembro de 2020, ele nos deixou com esse legado enorme de design. E aí, o que marcou para ele? Seu maior orgulho foi ter sido eleito membro da Academia de Belas Artes da França. Ele achava que isso não tinha assim. Ele achava que tinha importância, mas não compreendia o tamanho dessa importância, dizia ele, até o dia que foi eleito membro da Academia de Belas Artes. E tem gente que acha que arte não é moda. Design é arte? Moda é arte? Eu acho que essas coisas sempre flertam e se entrelaçam. E você? Deixa seu comentário aqui. Dá seu like. Gostou do vídeo? Compartilha. Vamos fazer esse canal crescer. Acompanhe a gente no Instagram também, Descomplicando a Moda, _ oficial. Eu conto com você. Até a próxima. Um beijo. Thank you.